bem com vocês? Então, eu tô aqui pra falar boa tarde, né? Então, boa tarde. Eu tô aqui pra falar os nomes das minhas melhores amigas da escola, amiga preferida e melhor amiga. Quase amiga preferida, quase melhor amiga. Então, vamos lá. Melhor amiga da escola. Kathleen, ex-amiga, né, gente? A Kathleen não é minha ex-amiga, tá, gente? 2. Ex-amiga. Evelyn, minha melhor amiga da escola, ela separou comigo. Eu briguei com ela, a gente não volta. E eu não quero voltar. Amiga preferida. Jéssica, Maíra, Cauane, Gabriela, Nikele, Nicole e melhor amiga. Minha amiga de coque, que sempre morou comigo. É a Isabela, minha preferida, minha amiga, companheira, minha parceira. Então, eu nunca briguei com ela. E ela é minha melhor amiga nessa lista que eu fiz. Então, tchau, tchau, beijo. Calma aí, já volto. Então, tchau, gente. Que Deus abençoe a todos. Então, boa tarde. E que Deus abençoe a todos. Tchau, tchau.